Oi tia, eu vim mostrar pra você aqui o negócio do Gonga-Lagonga, que era o homem fazendo aquele negócio assim, com as taças, e eu vou mostrar pra você que deu certo com as taças da minha avó. Eu já molhei a mão, ó, tá molhada, e agora já tem água, ó. Vou molhar mais um pouco, e ó. Eu não caí também. Agora eu vou pôr mais água. Pôr mais um pouco. Gostou? Essa foi a experiência que eu fiz, como eu disse pra você que eu ia fazer, né? Tchau!